Nossa, a calça faz barulho também. Eu achei que era só a camisa que fazia. Então não é tão lagado? Que não é tão lagado? Control Boy? 200 ping, velho. O boy é eu. Eu abri, ele me perdeu. Nossa, eu dropei essa pallet. Galera, não tem pallet. Galera! Ai, ai, ai! Demorou me travando, mano. Cara, eu trombei com... Eu tomei carro do ovo pra um Blighting Lares, eu sabia nem que isso era possível. Sabia nem que dava pra tomar carro do ovo em Leris, mano. É que infelizmente no lobby não dá pra saber, mano, se o cara é... lagado ou não, cara. Deslugou o Gusto, mano. Cara, voltou pro Gusto. Ele tá atrás de mim? Mano, se eu tomo isso, velho. E aí, martelo? Meu Deus! Tá tudo fechado aqui, velho. Ah, o DH não saiu. Não tem ninguém em engenho, mano. Vou morrer 4 gen up, velho. Oxe. Acho que ele foi, mano. Tem que tirar o DH.
Oh, mas sempre que eu falo isso, eu me zico, mano. É só eu falar, ah, hoje a gente só tá enfrentando killers normais, cara. Eu vou grindar o stun. Nice. Aí ele não quebra palitins. É que eu não tenho escolha, mano. Eu tenho que grindar esses stun, cara. Esse Adam é uma merda. É, pior palete do jogo. Do jogo não, né? Do mapa. Vou tentar sair daqui. Não que eu chegue em uma palete melhor, mano. Eu acho que o mapa já tá na merda. Eu dropei todas as God Palettes. Ah, buscou. Eu não abri porque eu achei que não precisam muito ver, mano, esse, a versão Oni-chan aqui. A versão anime. Deadman com Scourge, deve ter anel também, né? Tem skid. Não, esse vídeo é incrível, mano. 0% cringe. Ainda bem que ele tá muito focado no túnel, mano. Puta, não tá, não. Ele que... É que Deadman com scores de Hulk é muito fraco, mano. Não dava, mano. Cadê a palette daqui, galera? Poxa. Tá só give all loop. Ah, ele me viu. Tem palette nessa preda? Pra ainda, foda-se. Ai, tentei abrir, não deu. Nossa, eu tenho uma Zeo aqui. Será que ele sluga pra parar o último, Jin? Slugou, galera! Slugou, slugou! Pressão de mapa, pressão de mapa! Rinitz, pressure! Três adrenas, um... Só abre o portão e vaza, hein, galera? Só abre o portão e vaza, mano. Tenta hash. No way out? Ok. Eu consigo segurar ele um pouco na check até acabar no Yacht.
droga. Ah, ele não deu dash, mano. Nossa!